Direito. Calma, calma, calma. Vai ser aqui. Olha pra mim, cara. Bem no chão dela assim. Pronto, passou, bebê. Calma, vamos dar a última, tá? É a última pra gente ir embora, hein? Vai lá puxar rapidinho, calma. Gente, calma, meu amor. É rápido. Foi. Acabou. Gente, chegamos da pediatra. Tô assim porque eu já cheguei lavando o cabelo, que hoje é segunda-feira, né? Dia da minha mãe, vim pra cá me ajudar. Tenho muitos trabalhos pra fazer, tenho bastante vídeo pra gravar, então eu já lavei pra escovar, né? Gente, dei a vacina na Ayla, foram quatro vacinas, tá? Se eu conseguir, eu vou deixar o nome de cada vacina delas aqui do lado pra vocês. Aí ela chorou bastante na hora das picadas, até porque foi 4 picadas, super normal ela ter chorado. Mas logo depois eu fui acalmando ela e ela parou, tá? Dessa vez eu não dei o peito porque normalmente ela não consegue mamar na hora da vacina. Então não adianta, então eu nem dei. Enfim, gente, aí ela tá bem até agora, não deu nada, nem bem dolorida. Oremos aí pra que não dê nada, tô confiante, né? Mas se der também estamos preparados. Vou fazer a compressa nela, vou colocar o Xofebre, eu vou mostrar quando eu colocar o Xofebre na perninha dela, tá? Eu vou colocar logo depois do banho, depois que ela almoçar, aí eu coloco o Xofebre. Aí eu venho, tá? E aí vou gravando pra vocês, caso ela tenha alguma reação, caso eu for dar algum remédio ou alguma coisa a ela. Antes da vacina eu não dei o remédio, não dei remédio nenhum, nem após, por enquanto não dei nada. E vamos ver, né? Esperamos que seja tranquilo essa vacina de 6 meses. Gente, aí, ó, aqui ficou assim, ó. Tá vendo? Aqui foi onde ela tomou a picadinha. Aqui foi uma, a penta. Aqui foi as outras duas. Vendo? Duas picadinhas aqui. Agora a gente vai colocar o Xofebre, ó. Eu compro sempre esse aqui, ó, da Shopee. Vou deixar o link pra vocês se quiser. E ele rende bastante. Vem... Eu compro a caixinha com 3 pacotinhos desse aqui, ó. Aí a gente corta, né? Pra fazer render. E agora vai colocar em cima da picadinha. É como se fosse uma compressa, na verdade. Tá, mãe, vê. Ah, que linda. Arranca não, tá, minha vida? Senha 2. Colocou, gente, nas duas perninhas. Aí é o seguinte, ele até aqui na embalagem diz que é 8 horas a duração dele, ó. Tá vendo? 8 horas. Aí tem que trocar de 8 em 8 horas. Aí ele faz, ele fica no lugar da compressa, sabe? Mas se você quiser também pode fazer com pressa. Eu normalmente faço na que fica dolorida e inchada, que é essa aqui. Não. Cadê? Tá mexendo as perninhas normalmente, meu amor? Tá sentindo dor? Ó, tá mexendo mais essa, tá vendo? Não tá mexendo essa aqui direito. Ô, vamos sair daí, vamos. Quer passear com teu papai? Podemos perceber que não temos dor na perna, né, dona Ayla? Olha, olha isso, gente, fazendo arte. Vem. Vem, vem. Aparecendo aqui, são 7h40 da noite, tô com a Ailinha. Eu não posso dizer que ela tá mais enjoadinha por conta da vacina, porque ela já tá assim, já tem uns dias. O salto dos 6 meses tá por aqui. Tá incomodada um pouquinho, tá sentindo um pouquinho de dorzinha na perna. Agora ela tá com sono, vou dar um banho pra finalizar e ela dormir daqui a pouco. Tá começando a ficar quente, gente, um pouco quente. Eu vou dar um banho nela, um banho mais pra fresquinho do que morninho, tá? E é isso, eu acho que ela vai dormir, mas por agora, até agora tá tranquilo, sabe? E é isso, não medi ainda a temperatura dela, porque tá bem pouquinho morninha, sabe? Bem pouquinho, creio eu que não está, não, com febre, não. Né? Febre acima de 37,8, mas as mães conhecem seus bebês, né? Quando começar a sentir que tá ficando mais quente, já começa a observar.
E aí, no caso, se der febre, eu vou colocar o Tylenol Baby nela. Vamos tomar banho, então. Aqui, vem cá, mamãe. Vem. Mamãe tá aqui, mamãe tá aqui, mamãe tá aqui. Toma um peitinho, toma um peitinho. Tá muito entupida, tá ouvindo? Deixa o fundo dela. Deixa o fundo dela. Eu faço, né? Vou dar isso aqui, mas tá difícil. São que horas agora, sabe? Gente, 1h27 da manhã, vim medir a temperatura da Ayla, deu 38,1, né? Passando de 37,8 já é febre, então ela já tá com febre. Já dei Tylenol Baby, né? De acordo com os quilos dela. Ah, ela tava com 6,5 kg na última consulta, provavelmente agora já chegou nos 7 kg, então eu dei aí pra ser como se fosse pra 7 kg. E também coloquei o Chofebre na testinha. Eu sempre faço isso, também funciona, tá? É isso, agora eu vou me recolher, vou dormir com ela. Caso dê febre mais, né? Mais alguma vez dê febre, eu falo aqui com vocês. Gente, dia seguinte da vacina, né, amor? Terça-feira. É. Terça-feira, gente, a Arinha tá aqui. Tá aqui mamando, gente, peraí. Ah, parou agora? Tu parou agora de mamar? Fala, minhas tias, eu tive febre, né? Tive febre de 38,1 na madrugada. E aí, gente, tá mamando aqui. Mamando sentada. E aí, mamãe deu remédio, Tylenol Baby, coloquei o Chofebre na testinha dela. E depois de alguns minutinhos, passou, tá? Eu nem voltei pra mostrar a vocês, já estava tarde já.
né? Deixei o horário pra vocês saber que horas que foi. Mas já fui aí praticamente quase 2 horas da manhã, se não 2 horas, né? Dei o remédio, graças a Deus, passou. E aí, até agora, ela tá sentindo só a perna, né? No local da vacina, um pouquinho dolorida. O braço não tá sentindo, não. Até porque eu tô segurando aqui o braço que ela tomou, né? E só essa perninha esquerda aqui, gente, tá inchada. Inclusive, tá sem enxofebre. Porque eu vou colocar, vou pegar lá embaixo. Ela acabou de tomar banho. Oi, Jesus. Que luta. Aí é isso, meu povo. Tá aqui mamando. Né, Lilia? Olha o tamanho desse caixinho aqui, gente. Ô, Lilia. Lilia, olha os cachos lindos, gente. Apaixonada. Apaixonada nesses cachos de Ayla. Lilia. Lilia, vira aqui mostrar a língua. Danou pra dar língua agora? Tu danou pra dar língua agora? Cadê a Lilia? Cadê a língua de Lilinha? É, fala titida, até agora eu tô bem, tá? Só tive febre uma vez e tô sentindo um pouquinho minha perna, mas nada demais. Lilililizinha, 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 lilizinha. Gente, tô aqui embaixo com a Ailinha, desci com ela. Tá sentindo muito a perninha dela. É, ela tá muito enjoadinha, reclamando demais em qualquer posição. E normalmente, ela fica com a perninha parada. E ela não tem ficado. É a chuva, dá tchau pra chuva. Mas ela tá muito mais inquieta do que ela já estava, né? Acaba que como ela já estava, é até um pouco mais complicado perceber que ela está mais. Só que eu consegui reparar. Só que normalmente quando ela tá com a perninha, né, dolorida, ela paralisa a perninha. Tipo, a perninha que tá doendo, né? Mas isso não aconteceu dessa vez, gente. Então, eu tive que começar a cutucar ela, porque ela tava chorando, chorando sem parar. Então, eu fui catucando na barriguinha, fui catucando. Quando eu cheguei na perna esquerda, toquei, obviamente, leve, né? Ela chorou muito. Então, eu identifiquei aí que a perninha dela tá bem dolorida. Piorou agora, no segundo dia. Tô fazendo uma compressinha aqui, vou colocar o chofebre, né? É a chuva! Tá chovendo, gente, por aqui. Ó. Tá enjoadinha, não tá querendo comer o cafezinho da manhã, a frutinha dela. O almoço foi uma luta, gente. Não queria de jeito nenhum. Só no colo, e mesmo assim foi difícil pra ela comer. Tá bem enjoadinha mesmo. Mas faz parte dessas vacinas. Como é que eu posso dizer? É um mal necessário. O mal porque dói, né? Então a gente considera como um mal, mas só a forma de dizer. Mas é um mal necessário, né? Que vai fazer bem pros nossos bebês no futuro. Olha lá as tias, filha. Olha, titias, tá difícil, titias. Tá dodói minha perna. Tô fazendo a compressa na perninha dela. Vamos lá colocar o chofebre, vamos. Vamos colocar o chofebre. Fala pras titias assim, vou colocar o chofebre na minha perna. Porque tá demais, viu? Calma, amor. Gente, eu mal consegui. Vocês têm noção como tá tenso? Eu mal consegui comer. Eu engoli a comida. Eu fritei um ovo pra mim, desesperada, me tremendo de fome e me tremendo de nervoso. Questão de dor, ela tá sentindo bem dessa vez. Eu acho que como ela já estava enjoadinha, agora piorou, né? Sentindo dor, piorou. Pra dormir tá difícil. Fez 2 sonecas, uma no meu colo, mas não passou de 30 minutos. E a primeira soneca durou acho que 5 minutos, 10 minutos. Então é como se nem fosse soneca. Foi péssima a soneca. Enfim, vou colocar o chofebre. O chofebre, ele, na minha opinião, ele consegue substituir aí uma compressa. Inclusive, gente, esse é o último chofebre. Ó. É o último chofebre. Não dura tanto aqui, por mais que venha a caixinha com 3 pacotinhos. Por quê, meu povo? Não dura tanto porque eu uso até, tipo assim, dá febre nela. Eu uso, entendeu? Só que eu vou colocar um pedaço menorzinho agora. Porque eu só tenho ele, então se precisar pra amanhã, ferrou, né? E dura 8 horas. Aí eu vou tentar colocar, tipo, só agora, né? E aí da próxima vez, aí da próxima vez eu faço compressa, né? Em vez de colocar ele. Porque se eu precisar pra amanhã, não tem. Vou colocar aqui na perna direita dela. Vou tentar afastar um pouco. Não sei se vai dar pra ver. Perna direita. Outra coisa é que ela tá arrancando isso aqui. Então tem que colar alguma coisinha. Lá em cima eu dou um jeito.
Cortei nesse tamanhozinho assim, tá vendo? Ele é um gel, pra quem não conhece, é um gelzinho. E eu acho, gente, que ele não fixa muito na pele. Eu acho que tinha que ver um pouquinho mais de cola. Porque, pô, fica saindo. Aí tem que colar com alguma coisa, sabe? Vou colocar na perna esquerda. Acho que Nilson chegou. Pronto. No quarto dia pós-vacina, não filmei muito nesse vídeo mesmo, tá? Até porque eu esperei passar aí um tempinho pra ter certeza de que não ia dar mais nada na Elinha, né? Vamos falar um pouquinho aqui sobre como que foi. Eu vou ser bem breve mesmo, quero ser bem rápida. Gente, vamos lá. A Elinha tomou essa vacina de 6 meses, deu febre só uma vez de madrugada. Né, gente, deu cedo achando que se fosse pra dar ia dar tarde, mas não, deu de madrugada, né? Enfim. Aí logo depois que eu coloquei o Chofebre, dei o remedinho pra ela, né? O Tylenol Baby. Passou, gente, tá? Então depois disso aí ela não teve mais febre. Outra coisa foi que a Elinha ficou 100% irritada e enjoada. Ela já estava, porque ela tá passando aí por um salto, né? O salto de 6 meses. Mas acabou que a Elinha ficou mais irritada ainda. Então, assim, muito chorosa, muito agoniada com tudo. E, tipo assim, ela ainda continua no salto. Mas isso aqui que ela tá fazendo agora, tá vendo? Ela não estava fazendo de jeito nenhum. Não queria sair do colo, resumindo, né? Dor na perninha foi dar mais, acho que no segundo dia. Eu cheguei a mostrar a vocês, né? Ficou também complicadinho, porque ela sentiu, sabe, a perninha dela. No caso, é a esquerda que deixa, né? E aí, ela sentiu bem a perninha dela, no caso, a esquerda, né? Que acaba deixando dolorido ali. E também é a penta, que dá a reação. Mas estamos aí 4 dias pós-vacina, passou, tá tranquilo. E é isso, gente, tá? A vacina, eu posso dizer que é um... Como é que eu posso falar, gente? Eu sou muito esquecida, cara. Depois que eu virei mãe, o negócio piorou. Um mal necessário. Um mal porque a vacina dói. Então a gente chama de mal, mas, né? Mas é um mal pro bem, um mal necessário, né? Porque é pra vacinar nossos bebês. Então, assim, tipo, vai proteger nossos bebês, né? Então a gente tem que dar mesmo a vacina. Se pudesse, a gente não daria, né? Mas tem que dar, mulher. Dá a vacininha certinho. Né? E é isso, meu povo, tá? O vídeo foi esse. A minha intenção do vídeo é realmente mostrar qual reação que vai dar e como que eu vou lidar, né, com a reação da Elinha. Pra vocês aí que não deu essa vacina ainda, ver como que foi, né? Pra vocês se preparar. Mas lembrando que cada bebê reage de uma forma. Tem bebê que não sente nada, não dá nada. E tem bebês que dá, depende muito do seu bebê mesmo, tá? Mas já se prepara aí pra vacina, né? E espere qualquer tipo de coisa. E é isso, meu povo. O vídeo foi esse. Finalizar o vídeo aqui com vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A bichinha tá super bem aqui já aprontando, derrubando fralda, andando pela casa. Sobe. Gente, isso! Meu Deus! Você ouviu isso? Trovão! Gente, tô horrorizada. Tá chovendo muito aqui. Enfim, meu povo, é isso. O vídeo foi esse, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa muito like, me segue no Instagram pessoal e no Instagram de promoções também, tá? Sempre deixo o link na descrição. É só você clicar que você vai ir direto pro meu Instagram. Tá abaixo lá, me seguir. É isso, meus amores. Um beijão e até o próximo vídeo.